Meninas, nesse vídeo eu vou fazer junto com vocês a técnica de extensão de cílios efeito molhado, passo a passo, com uma câmera de qualidade sensacional. Vem conferir e aprender comigo. Olá, meus amores, eu sou a Larissa Costa e este é o Escola para Esteticistas, o canal de extensão de cílios mais completo do mundo. Bem, nesse vídeo eu trago para vocês uma técnica sensacional que pode ser uma alternativa para você e para suas clientes. Tô falando da técnica efeito molhado, que é quase um volume russo, e eu vou explicar o porquê. Antes disso, não se esquece de curtir esse vídeo, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder nenhum vídeo. E também me segue lá no Instagram para não perder nenhum conteúdo que eu posto diariamente para vocês. Vamos lá! O efeito molhado, meninas, é quase um volume russo, pois nele nós vamos trabalhar também de 3 a 5 fios em cada fio natural. E também vamos ter os fãs, só que fechados, o que nós chamamos de spikes, que nada mais é do que fãs de volume russo que nós não vamos abrir e montar os leques. São fãs que não serão abertos e eu já mostro para vocês. Para dar aquele efeito molhado, mais grossinho e bonito nos cílios, nós vamos puxar do chicote de 3 a 5 fios. Vou utilizar a espessura 0,07, que é a mesma que o volume russo. Então, nós vamos puxar e não abrir esse fã, tá vendo? Puxou, vamos passar na cola e colar assim mesmo. É muito importante que não abra embaixo, tem que sair da base juntinho a hora que puxar. Ó, não pode abrir, tem que sair totalmente fechadinho. Vou fazer mais um aqui para vocês. Puxa da base. Ó, ele tem que vir completamente fechadinho. Aí você vai dar um beijinho na cola e vai acoplar nos cílios natural. Vou fazer mais um para vocês verem. Puxa da base. Molha na cola e acopla nos cílios natural. Como vocês podem ver, eu estou utilizando a caixinha da Erison Lashes. Eu vou deixar o site aqui para vocês e eu tenho o cupom de desconto. É Larissa Desconto 10. Aproveita que lá tem várias opções de produtos. São cílios de ótima qualidade e chega super rápido. Vou fazer mais um aqui para vocês verem. Puxa, veio fechadinho, passa na cola e acopla nos cílios natural. Voltando aqui, agora que você já sabe a base da técnica, vamos encher o olho da nossa cliente de spikes e finalizar bem bonito o efeito molhado passo a passo. Meninas, vamos lá então, mais um passo a passo junto com vocês, dessa vez da técnica efeito molhado. Então, como sempre, começamos fazendo a higienização desses fios. É muito importante deixar o fio bem limpo e secar bem, porque isso vai refletir na sua retenção e na durabilidade dos cílios. Porque a cola em contato com os cílios sujos, oleosos ou molhados não fixa da melhor maneira. Então, por isso, é essencial a higienização e a secagem completa de todos os fios. Depois de higienizado e seco os fios, eu venho com a escovinha penteando esses cílios para deixar eles completamente separadinhos, para a gente poder começar a extensão. O pad, né, a gente sempre coloca para separar os fios de baixo, para isolar eles, para a extensão não colar neles. Então, a gente sempre coloca próximo à linha d'água, mas sem entrar na linha d'água. E se ela falar ou se mexer para o pad não entrar para dentro do olho dela, a gente coloca dois pedacinhos de fita transpore puxando o pad um pouquinho para baixo. Agora eu vou fazer o mapping.
E para fazer o mapping, eu tô medindo os cílios dela. Esse é um tamanho 13. Percebam que ele é um pouco maior que os cílios natural dela. Então, eu vou usar esse como tamanho predominante. Eu vou fazer o mapping gatinho nela. Então, no começo do olho, ele é um tamanho menor e ele vai aumentando de tamanho. Então, eu vou usar o tamanho 8 no comecinho do olho. Do lado, o tamanho 9. Do lado, o tamanho 10. Do lado, o tamanho 11. Vou utilizar agora o tamanho 12. E no final, vou utilizar o tamanho 13. Se vocês quiserem ver qual tipo de mapping para cada olho, como funciona o mapping, tem vídeo aqui no canal, corre lá! E agora a gente vai começar a acoplagem dos spikes. Lembrando que a gente sempre deixa o fio completamente isolado para a gente poder colocar a extensão de cílios. Então, a gente isola o fio e nesse fio que a gente isolou, a gente acopla a extensão, né? Que no caso, a gente está fazendo os spikes, que são os fãs fechadinhos, como eu falei para vocês. A gente não abre eles, né? A gente não faz aquele leque, a gente deixa eles fechadinhos, que é assim que é feito o efeito molhado. Eu procuro sempre colocar intercalados, igual eu tô fazendo, um no tamanho 13, um no tamanho 12, depois eu vou pro 11 e assim por diante, pra não colar uns cílios no outro, né, não colar do lado, porque pode acontecer de colar. Então, eu sempre procuro colocar intercalados, né, colar os cílios intercalados pra isso não ocorrer. E se caso ocorrer, a gente precisa desgrudar esse fio. E também, lembrando que a gente precisa deixar um espaçamento entre o fio, né, e aonde a gente vai colocar a extensão. A gente não pode colar muito próximo da pálpebra e nem na pálpebra, somente no próprio fio natural. Então, a gente deixa o espaçamento pra gente colar certinho e não causar nenhum tipo de alergia ou irritação no olho da cliente. Agora, eu vou separar mais um aqui, e do jeito que eu tirei do chicote, né, com a base deles fechadinha, eu só molho na cola e aplico nos cílios natural. Não precisa abrir e fazer o leque igual no volume russo. A gente deixa os spikes, né, fechadinhos, como vocês estão vendo. Esse efeito molhado fica um efeito bem bonito, ele é um volume russo, só que não fica, como não fica com os fãs abertos, ele não fica tão cheio que nem o volume russo. Mas fica um volume bem bonito, eu gosto bastante do efeito molhado, fica um volume bem legal. Meninas, então para essa técnica, a gente retira do chicote de 3 a 5 fios. Aqui eu fiz essa técnica com 5 fios, mas vocês podem fazer de 3 a 5 fios, porque ela é um volume russo. A única diferença é que a gente não abre o leque, né? A gente não abre os fãs, a gente põe os fãs fechadinhos, e que se chamam, na verdade, spikes. Então, nessa técnica, eu utilizei 5 fios, porque eu tô utilizando a espessura 0,07. Então, até 5 fios, a gente consegue utilizar ela sem pesar nos cílios natural da cliente. Mas vocês podem utilizar 3, 4, até 5 fios é o máximo. Eu gosto mais dos 5 fios porque eu gosto dele mais pretinho, mais preenchidinho. Então, por isso que eu tô utilizando 5 fios. Só que daí a gente tem que deixar uma espessura um pouco menor. Então, eu utilizo a espessura 0,07. Essa é uma técnica bem legal para quem ainda tem dificuldade de montar os fãs. Por quê? Porque dá um efeito bonito, dá um efeito preenchidinho, não tão preenchido que nem o volume russo, mas dá um efeito preenchido. Então, fica mais cheio, por exemplo, que o fio a fio ou que o brasileiro. Então, para quem ainda tem um pouco de dificuldade na hora de abrir os fãs, consegue trabalhar com o efeito molhado. Fica um efeito bem legal, bem bonito. Ah, Larissa, mas essa técnica eu posso fazer outro mapping? Pode, meninas. Pode fazer o boneca, pode fazer o esquilo, pode fazer outros mappings. O que vai definir
qual mapping você vai utilizar. Inclusive, tem vídeo aqui no canal falando sobre isso. É o tipo de olho da sua cliente. O olho da cliente, ele é grande, ele é normal, ele é pequeno, ele tem a pálpebra caída, ele é caído, ele é amendoado. Então, isso que vai definir qual mapping você vai utilizar no olho dela. Então, vejam esse vídeo se vocês ainda têm dúvidas sobre mappings. Tá um vídeo bem completo. Isso que vai ver, vai definir qual mapping que você vai utilizar no olho da sua cliente. Não é a técnica. A técnica aqui você pode usar boneca, pode usar esquilo, pode usar o gatinho, pode usar qualquer mapping. O que vai definir é qual o tipo de olho da sua cliente. Então, analisa o tipo de olho para você ver qual mapping você vai utilizar. Mas nessa técnica aqui pode ser feito boneca, esquilo, gatinho, qual mapping o olho dela permitir. Meninas, a minha cliente, ela não tem a pálpebra caída, mas os fiozinhos dela do comecinho do olho estão um pouquinho difíceis de visualizar. Então, por isso, eu vou colocar um pedacinho de fita transpore puxando para cima, para a gente conseguir visualizar melhor esses fios pequenininhos do começo. Então, aí com a fitinha, ó, fica bem mais fácil de visualizar aonde começa os cílios dela, né? Para a gente não encostar esses fios na pálpebra. Então, porque não pode, lembra? Não pode encostar os fios na pálpebra, é somente nos próprios cílios. E eu preciso ver aonde tá o cílio certinho para não correr o risco de colar na pálpebra. Então, por isso que eu usei esse pedacinho de fita transpore para conseguir visualizar melhor os fios do comecinho do olho dela. Então, é uma dica muito legal você dar essa puxadinha, principalmente no começo do olho, para conseguir visualizar melhor os fiozinhos. A parte da técnica em si, ela lembra bastante o fio a fio, porque como você só vai retirar do chicote, passar na cola e acoplar nos cílios natural, ela lembra bastante o fio a fio nessa parte. A única diferença é que vai ficar mais preenchidinho, vai ficar mais pretinho que o fio a fio, porque a gente tá utilizando mais fios, né? E a pontinha dele, a gente não gruda, né? A pontinha fica solta. Então, a base fica toda colada e só a pontinha fica soltinha, então dá um efeito mais preenchidinho que o fio a fio. Vou isolar mais um fio aqui, meninas. Isolei, vou colar, acoplar, né, o meu spike, espero secar e solto. E a gente vai fazendo isso em todos os fios naturais, lembrando somente de não fazer, né, de não colar a extensão nos fios babies, nos fios baby lashes, porque eles não têm sustentação suficiente para receber a extensão de cílios. Eles são fios muito pequenos, muito finos e muito frágeis, porque eles ainda estão na fase anágina. Eles não estão na fase catágina, né? Então, nesses fios a gente não pode aplicar a extensão de cílios. Tem que tomar cuidado somente para não aplicar neles. Nos demais fios que estão na fase catágina, a gente aplica em todos. Então, para deixar um efeito bem preenchidinho, a gente aplica em todos, menos nos baby lashes, porque eles não aguentariam a extensão de cílios, a extensão cairia mais rápido e poderia causar a queda desse fio natural. E não é isso que a gente quer, né? A gente quer uma extensão bonita e que não faça mal pro fio. Então, a gente não pode colar nos baby lashes. Não colando nesses fios, colando corretamente somente nos outros fios da fase catágina, a gente consegue ter uma extensão bonita, duradoura e não prejudicando os fios naturais.
Isolei mais um fio aqui, meninas. Vou colar a extensão. Percebam que já tá ficando bem preenchidinha a nossa extensão, né? Tá ficando bem bonita. E a gente vai colando em todos os fios. Separei mais um, acoplei, vi se tava coladinho e solto. Agora eu vou ligar o meu ventiladorzinho para ir secando a extensão, para a gente conseguir terminar ela. Deixa ela bem sequinha, para a gente conseguir fazer o restante da extensão. Depois de seco, eu venho com o pentinho, vendo se alguma deu falsa acoplagem. Não, olha, percebo que nenhum fio saiu, quer dizer que estão todos coladinhos certinhos. E aí a gente volta para a extensão. Faz o isolamento, tira do chicote, passa na cola, aplica no fio natural, espera secar e solta. Sempre esse processo. Isolo, tiro do chicote, passo na cola, aplico no fio natural, espero secar um pouquinho e solto. Isso vai depender, a parte de esperar secar vai depender do tempo de secagem da sua cola. Ah, sua cola é de 3 segundos? Espera 3 segundos. Ah, sua cola é de 4 segundos? Espera 4 segundos. A sua cola é de 2 segundos? Espera 2 segundos. Depende do tempo de secagem da sua cola. Aí é o tempo que você vai ficar esperando com esse fio isolado para ele não colar no do lado. Depois que você esperou, né, os segundinhos, você solta o fio. Vou isolar mais um fio aqui, colar o meu spike, espero secar e depois solto. Agora eu vou secar mais um pouco com o ventiladorzinho. A gente já tá quase finalizando, já tem bastante fios preenchidos, então a gente vai secando com o ventiladorzinho, deixando completamente seco, pra gente conseguir ver se deu falsa acoplagem, penteando com a escovinha. Ó, não deu falsa acoplagem, estão todos coladinhos certinhos. A gente deixa bem penteadinho pra deixar os fios bem separadinhos, pra gente ver aonde ainda tá faltando a extensão. Aí, onde tá faltando a extensão, a gente coloca e se deu falsa acoplagem, esse fio que deu a falsa acoplagem, a gente descarta e pega um novo spike para colar naquele fio. A gente nunca reutiliza essa extensão, porque pode dar excesso de cola se você ficar passando várias vezes na cola. Então, não é isso que a gente quer. Então, a gente descarta esse fio e pega outro, faz outro spike para colar naquele fio que não acoplou da primeira vez. Isolei mais um aqui. Vou colar o meu spike. Esperar secar e solto. Meninas, o comecinho do olho, procurem sempre fazer tamanhos menores, colar tamanhos menores, que deixa os cílios mais bonito. Tem cliente que gosta de cílios um pouco maior, mas o comecinho do olho fica mais bonito colocar tamanhos menores, tá? 7, 8, no máximo tamanho 9. Mas quanto menor, fica mais bonita a extensão, porque fica um degradê mais bonito, né? Porque o comecinho do olho é menorzinho, tanto os cílios, né, quanto o nosso próprio olho. Ele é menorzinho, mais delicado.
Então, procure sempre utilizar tamanhos menores. Essa nossa modelo, ela tem bastante cílios. Então, quanto mais cílios tem, mais cheinho vai ficando. Então, como ela tem bastante cílios, vai ficar um volume bem bonito, bem pretinho, bem preenchido. Vai ficar muito bonito esses cílios. Vou vir novamente com o ventiladorzinho, secando os fios para a gente poder pentear e deixar eles bem alinhadinhos. Aí eu venho com a escovinha penteando esses fios. Nenhum deu falsa colagem, estão todos colados certinhos. Penteio bastante para deixar os fios bem separadinhos. E a gente vem continuando colando a extensão. A gente tá quase acabando essa extensão. Como a modelo tem bastante cílios, a gente precisa preencher todos. Demora um pouquinho mais mesmo. Novamente, a gente vem com a escovinha penteando os cílios para ver se algum deu falsa colagem e para alinhar eles, para eles ficarem sempre retinhos e bem separadinhos. Então, a gente penteia bastante os cílios. E agora eu vou começar retirando as fitas. Vou tirar a primeira fita de cima e agora vou tirar as fitinhas de baixo e o pad também. E olha que lindo que ficou esse efeito molhado nos cílios da nossa modelo. Como eu falei para vocês, ela tem bastante cílios, então fica um efeito bem volumoso. Meninas, e aí, o que acharam? Gostaram da técnica? Ficou alguma dúvida? Conta aqui para mim nos comentários que eu amo o feedback de vocês e tento responder todas. Lembrando que se você quiser trabalhar na área, se certificar dessa técnica e também do fio a fio, do volume brasileiro, do volume russo, do mega volume e de outras técnicas, eu vou deixar para vocês o link do meu curso Viver de Cílios aqui na descrição, onde, além das 13 técnicas, eu mostro para vocês quais aplicativos que eu uso para editar minhas fotos que vão para o Instagram, como eu faço para conseguir cliente usando as redes sociais. Tem apostila, certificado, suporte VIP. Você pode mandar as suas dúvidas pelo WhatsApp que eu vou responder e vamos melhorar juntas o seu trabalho. Se você fez um curso também e não aprendeu o bastante e tem dúvidas para tirar, esse curso também é para você. Corre lá, se inscreve, que o meu curso é o mais completo do mercado e ainda tá com um super desconto. Aproveita! Obrigada por assistir, eu te vejo no próximo vídeo e um beijo!